mais barulho, mais barulho, mais barulho, mais barulho, mais barulho. Que delícia, muito obrigada, gente. Tô aqui de surpresa, quase de surpresa, né? Praticamente. A gente tava rindo muito. Gente, essa caixa, eu entrei na caixa, pô, nunca tinha feito isso, tá, eu acho. Obrigado, viu? Não que eu me lembre, se eu não me lembro, não importou. No vídeo vai ficar legal. Eu amei. Muito obrigado, eu queria agradecer esse povo maravilhoso. Essa pessoa aqui é uma pessoa que eu posso considerar minha amiga. Sou fã demais, uma vencedora, uma guerreira, que chegou a orientar pelo seu coração e por ser uma batalhadora. Uma salva de palmas, sou seu fã, viu? Eu amo você e amo vocês, quanta gente. Eu quero saber, vai até que horas aqui hoje? Até a hora que você quiser. Então, eu vou ficando. Tem dois cartazes perguntando onde é o after da Anitta. Onde é? Porra, gente. Porra, eu tô numa casa que é 2 horas daqui. Até a gente não, chegar mas, no after, mas, a gente dormir. Mas tem helicóptero, a gente leva da. Ih, vai caber todo mundo no helicóptero? Dá um jeito. Xande tá rico mesmo, hein, gente? Pra trazer a Anitta tem que estar tá rico, é ou não é, gente? Tem mesmo, porque esse look foi caro. Você, oh, eu que sei. Porra. Bora cantar? Vamos. Aquela música que eu gosto. Então no... bora. Simbora, Anitta, com você. Hoje é seu dia de sorte. Já tô tirando meu short. Todo mundo quer, mas eu te escolhi. Você já sabe o caminho, sabe fazer direitinho. Tem novidinho, vai descendo por aqui. Vou descendo no talento, brincando embaixo do umbigo. Vou subindo, vou subindo. Tá pedindo, tá pedindo. Hoje eu acabo contigo. Só quero te beijar. Tá tirando meu short. Todo mundo quer, mas eu te escolhi. Você já sabe o caminho, sabe fazer direitinho. Tem novidinho, vai descendo por aqui. Vou descendo no talento, brincando embaixo do umbigo. Vou subindo, vou subindo. Tá pedindo, tá pedindo. Hoje eu acabo contigo. Só quero te beijar. Você já tá querendo e eu também. Mas é cheio de histórias de porém. Fica no coragem, tô com vontade. Mas você tá demorando uma eternidade. Quero ver, vai. Se você não vem, eu vou botar pressão. Não vou te esperar, tô cheia de opção. Eu tô, hein? Eu não sou mulher de aturar. Me encara, se prepara. Sai do chão, vai! Na sua cara, eu vou rebolar bem na sua. Bem na sua cara.
Hoje eu vou jogar bem na sua. Cheguei. Tô preparada pra atacar. Quero ver. Anitta, só para lembrar que dia 14 de janeiro você vai estar aqui em Fortaleza mais uma vez. Vou. Você parou o Brasil essa semana com seus ingressos esgotados. Já tá quase esgotado, já, tá? Já, eu vou estar lá também. Quem quiser vir se divertir, ser feliz. Eu vou se divertir. Compra logo, porque já tá quase acabando. 14 de janeiro, ensaio da Anitta aqui em Fortaleza. Quem vai dar um gritão, é menina? Vai esgotar já. Vai ser bom pra caralho. Porra, minha gente. Vai ser ótimo. Esse é um que eu vou, ó, só acaba quando eu já tô doidona, não consigo mais falar nada, se não jogar. Consigo mais andar. Consegue. Aí eu acabo. Mas a gente vai, ó, tô hoje. Bom, bom demais. A gente vai rolando. Bora cantar mais? Bora cantar até o que você quiser, eu tô cantando, amor. Bora, Anitta, se não! O que quiser, eu tô fazendo aqui hoje, hein? Estou contigo, vai fazer o que eu quiser. Com essa turbulência, tu não vai parar em pé. Hoje eu fico louca, loupa em te beijar na boca. Vem comigo, quem aguenta essa porra a noite toda? Crazy, crazy, crazy. Quem levar pro canto pode dar uma love, love. Crazy, crazy, crazy. Quem levar pro canto pode dar uma love, love. Me chamou e já foi. Se negou, vai dar ruim. Do tipo nessa saindo. E tem turbina nessa raba. E agora ninguém. Aperta, sinto, moro, tô louca. Sentada junto. Aperta, sinto, moro, tô louca. Aperta, sinto, moro, tô louca. Sentada de outro mundo. Aperta, sinto, moro, tô louca. Me chamou e eu já fui. Se der bom, vai dar ruim. Cê não vai esquecer. Vou voltar pra fuder. Tipo nessa saindo. E tem turbina nessa rapa. E agora ninguém me. Porque tipo nessa saindo da atmosfera. Tem turbina nessa rapa. E agora ninguém. Vem comigo quem aguenta essa porra a noite toda. Crazy, crazy, crazy. Me levar pro canto todo. No meu love, love. Tipo nessa saindo da atmosfera. Tem turbina nessa raba e agora ninguém. Metido tipo nessa saindo da atmosfera. Tem turbina nessa raba e agora ninguém. Aperta, sinto, modo, turbo, que é sentada de outro. Aperta, sinto, modo, turbo, senta, senta, senta. Aperta, sinto, modo, turbo, que é sentada de outro.
Tem mais aí? Tem. Ó, eu deixei o Xande escolher o que eu ia cantar hoje, tá, gente? Pra vocês. Eu vou lhe usar. Dime como hacemos. Si tú eres ella, yo a ti también. Hace rato te quiero comer. ¿Y qué hacer? Así que come un demo que se me respeta. Tengo patina con mi completa. Que no dura mucho soltera. Aprovecha. Y no te va a devolver. Sé que lo hace muy tú a volver. Pero yo voy a parar. Yo soy un caso que quieres volver. Pero no te va a devolver. Yo sé que lo hace muy tú a volver. Pero yo voy a parar. Que te cae a la pared. Botella y fumeteo. Contigo es un capsuleo. Y porque siempre que te veo, tú me quieres ver. Yo quiero partirte. Coge la chiste. Tinha me falado pra eu cantar outra música aqui? Ah. Só que eu queria fazer a sua versão. Você não pede. Ela fala uma coisa que quando eu boto uma música vira sucesso. É. A minha música só, eu só sei que é sucesso quando tem a sua versão. Então eu queria a sua versão pois da vamos. Minha. Aí eu fico aqui. Fico aqui até eu vou ficando. Ficando. Eu já vou me despedir. Tchau, galera! Foi foda pra cacete, uma salva de palmas pra Anitta, meu povo, com força. Eu amei demais. Muito obrigado, viu, Anitta. E aí eu vou ficando. Vai ficando. Já me despedi, a hora que eu já não estiver aguentando mais, que eu tiver... Tá. Aí eu vou embora. Você vai embora hoje, Fortaleza? É uma decisão a ser tomada, amor. O destino vai me dizer. Tudo certo e nada confirmado. É, exatamente. Vamos lá. Solta a gordinha, pegada do avião. Vai! E vai malandra, eita louca, tu brincando com o bumbum, tuturu. E vai malandra, eita louca, tu brincando com o bumbum, eu tô pedindo. Se prepara, vai dançar até o chão. Vai, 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 vai. Cê não aguenta, se eu te olhar, eu sei ficar até o chão. Desce, meu amor, vai, vai, vai. E desce, rebola gostoso, e pinga no olhante, te pega de jeito. É só começar engasando, é só. Desce, rebola gostoso, e pinga no olhante, pega de jeito. É só começar engasando, é só. Xande avião faz dançar, cê vai aguentar. Xande avião faz dançar, o mara de dança. E vai malandra, eita louca, tu brincando com o bumbum.
aguenta, se eu te olhar, você fica até o chão, chão, chão. Vai, vai. O nome dela é Anitta Larissa. Salva de palmas, Anitta. Obrigada, gente. Vou ficando por aqui. Nunca mais ele bota uma caixa. Não, pode botar, tá tudo ótimo. Salva de palmas pra Anitta. Vamos respeitar, respeita o Fantasy. Quem é aviãozeiro, dá um gritão.